Fala pessoal, tudo bom? Aqui é o canal Sobretudo e hoje vamos falar que o Ministério Russo de Defesa anuncia um cessar-fogo a partir das 10 horas de quinta-feira, que seria às 4 horas de Brasília, em Mariupol, para permitir a saída de civis. A medida deve facilitar a abertura de corredores humanitários para a cidade ucraniana, ao lado de Mariupol. Para que essa operação humanitária tenha sucesso, propomos realizá-la com a participação direta de representantes do Alto Comissário da ONU para Refugiados, ACNUR, e da Comitê Internacional da Cruz Vermelha, disse o Ministério num comunicado. Isso é uma boa notícia, né? Tomara que esse corredor humanitário funcione e consigam tirar as pessoas, os civis inocentes dessa guerra. E a cidade de Mariupol, para quem não sabe, uma das mais atacadas do exército russo. Ela tem um ligamento muito importante para a Rússia com a Crimeia e já tem 90% dos seus prédios destruídos. E é isso, gente. Se esse vídeo foi importante para você e foi informativo e você ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreva no canal e deixe um like no vídeo. Muito obrigado.